Acho que a Alma vão acertar a equipe. Obrigado, Jorginho. Vitorino. Deixa eu ver aqui o Cleverson. Cleverson, por que o Flamengo nesse primeiro tempo não conseguiu formar nenhuma chance clara de gol? Bom, tivemos uma chance comigo ali, se tivesse um pouco mais de calma e levantasse a cabeça, o David estava entrando sozinho. Mas o importante é que a equipe acho que está criando, está procurando o jogo. Então temos que continuar assim, só apertar um pouco mais eles ali, tentar roubar a bola e tentar sair no contra-ataque. Tá faltando chute. Confiança do Jorginho.